Eu vou falar desse vídeo, a transação MM03, exibir material. Posso estar digitando aqui, ó, MM03, ó, o Enter já carregou, tá vendo? Nossa, aqui eu tô, vou copiar ele. Ácido. Um Ctrl-C. Vou voltar aqui. Transação exibir, esse aqui, ó. Exibir o estado atual do material. Tá aqui, dou um Enter. Eu tinha pegado os dados básicos, compras, textos, o que mais que eu tinha pegado? Se eu não sei qual é esse dado aqui, atribuição de estoques, não. Foi esses dados que eu peguei, né? E esse dado de vendas, um. Venho aqui para validar, aqui o centro era 1000, 001, seleciono aqui o centro. Aqui o depósito também, que eu me lembro, era esse aqui. Seleciono, quero, só pego isso aqui, ok, aqui os dados dele. Então eu consigo visualizar os dados, eu consigo exibir a lista atual do material. Então os dados que eu tinha marcado para preencher, eu escolhi um diferente aqui, vamos ver se eu acho, ações, tá aqui, compras. Não, tá aqui não. Dados básicos, então vamos passar aqui, vamos mudando. Pedido, estoque. Não coloquei dado aqui do MRP, não. Beleza. Então os dados aqui, né? Vou voltar aqui, ó, dar um F3, vou mudar o material aqui, em tracinho 01, vou dar um Enter para avançar. Vamos ver aqui avançando. Vamos pegar esses dados básicos, SD 1, 2. Coloca um só. Dados gerais eu coloquei, comércio, exportação, vou colocar aqui MRP 1, 2, 3 e 4, compras, coloca aqui previsão, dados de armazém, contabilidade 1, e vamos lá. Centro aqui, se não me engano era 1000, jogar um 1000 aqui, seleciono, depósito também 1000. Tipo de avaliação, vamos ver aqui, não precisa, então vamos ver se vai passar. Beleza, passou. Então tem os dados básicos desse produto, tem a descrição, peso bruto, unidade de volume, grupo de materiais que pertence. Você pode ver o M30. Coloca aqui, M30. Procura para a gente ver. Não, não cheio. M30, tá aqui, ó. M30, conjunto PC. Vou fechar aqui. Pertence a M030. Dados básicos, ó. Classificação. Não precisa, pode deixar aqui, que não é obrigatório. Venho aqui. Texto de compras. Pedido. MRP1. Refugo, tamanho, estoque, tamanho de estoque massa, tamanho, armazenamento, o grão, estoque de segurança, MRP4, tem uma série de dados aqui, previsão, ok, sempre 1000, porém aqui pode cancelar, previsão de deslocamento, uma série de informações aqui, fechando aqui. Mas voltando aqui, que eu tinha tomado antes, né? Aqui, vamos ver se ele está aqui. Ácido. Pesquisa. Vamos ver se eu encontro. Só para esticar mesmo, vamos ver se ele está aqui. Vem aqui procurando. Não, não foi. Não, não foi não. Beleza, tem problema. Venho aqui, avanço. Olha lá os dados. Vou colocar aqui o MRP, vou colocar aqui a organização de vendas, compras, dados diretos no armazém, centro de estoque, não. Essa barrinha aqui. Puxa aqui. Esse aqui não tem como eu coloquei, não ativei o MRP nesse produto, não tenho MRP execução, dados de atribuição, embalagem. Beleza, só vim aqui.
procurando sempre esse aqui, se eu não me engano, era 1000. Aqui, ó. Seleciono. Aqui também era 1000. Ali daqui. Recarregou o material. Mas beleza, essa. Voltando aqui, ó. A transação MM03 exibir. Transação MM03 exibir material atual.